O micro-ondas da Consul de 32 litros é bom ou não? Primeiramente, ele tem um acabamento todo cinza, a porta toda espelhada e por dentro ele é todo branco. Sobre as vantagens, ele tem um menu fácil para aquecer pizza, fazer arroz e omelete. Tem também a opção de descongelar carne e frango com apenas um clique. Tem a opção de tirar odor, botão de mute e 10 níveis de potência. As desvantagens é porque ele é muito grande e compacto, ele tem 43 de altura, 54 de largura e 30 centímetros de profundidade. Então é isso, e não esquece de me seguir se você gosta de dicas de enxoval. Um beijo!